Olá pessoal, me chamo Wellington e hoje estou novamente aqui com a lavadora Brastemp Ative 11 kg sistema Smart Fast. O modelo dela é BWP11. Hoje eu vou estar fazendo um vídeo para o pessoal da lavadora lavando no ciclo pesado. Vamos lá. Ligamos a lavadora. Dentro do Smart Container dela já estou com um omo líquido concentrado, laciante líquido. Vou estar utilizando o nível médio. Ciclo pesado. Ela já vem na agitação turbo, enxágue duplo e centrifugação extra. Vamos lá. Esses aqui são os aqua sprays, que eles realmente enchem a lavadora. Aqui no meu caso, na pressão na minha residência, como tem a pressão da água é bem boa, ela realmente enche mais rápido. Dentro da lavadora eu tô lavando algumas peças brancas, camisas, peças íntimas, algumas meias. E enquanto a lavadora vai enchendo, lá no fundo ela vai dosando o sabão líquido no caso. Dentro desse compartimento aqui, ele poderia ser para sabão em pó, mas como eu estou usando sabão líquido, nele eu coloquei o tira-manchas Vantage em pó e a lavadora continua dosando. Agora ela está colocando para dentro da lavadora o tira-manchas que estava ali no dispenser.
Essa é a primeira agitação da lavadora. Ela usou uma quantidade boa de sabão para dentro da lavadora. Ela viu que a quantidade de água estava insuficiente para o nível. Ela acrescenta mais um pouco de água para dentro da lavadora e volta a fazer a agitação.
primeira agitação do ciclo, ela é bem longa mesmo. Ela agita bastante a roupa da lavadora. Agora ela entrou de molho. Agora ela fica um tempo de molho. Eu não sei dizer especificamente quanto tempo é que ela fica de molho. Daqui a algum tempinho ela vai fazer uma agitação intermediária que dura mais ou menos uns 30 segundos. Quando a lavadora voltar a agitar novamente, eu volto o vídeo. Ela realizou o primeiro molho. Agora ela deu essa pequena agitação, que é só para dar uma mexida na roupa para estar reativando o sabão da lavadora. Após mais ou menos uns 4 minutinhos de molho, a lavadora novamente voltou a fazer uma agitação intermediária do ciclo. Essa agitação ela já é um pouquinho mais longa. Aí ela fez mais ou menos uma agitação, uns 3 minutos, e voltou novamente pro molho. Voltando aqui novamente, agora a lavadora saiu da etapa molho. O ciclo que eu estava mostrando anteriormente para vocês, não sei se vai dar para ver muito bem. Ela estava no molho, agora ela apagou a luzinha do molho e foi pro lavar. Como é que funciona? Ela não fica naquela agitação contínua que nem as lavadoras de antigamente desculpa, as lavadoras de antigamente realizavam. Ela ficava sempre agitando. Essa aqui não. Ela tem um molho inteligente durante o ciclo de lavar. Ela fica um bom tempo agitando. Vamos acompanhar no vídeo agora. Aí depois ela vai dar um molho bem rápido. Alguns intervalos de molho bem rápido durante o ciclo de lavar.
Após 4 minutos aproximados de agitação, ela entrou novamente para o molho. Agora eu vou acompanhar quanto tempo de molho que ela vai dar no ciclo de lavar. E quando eu estiver voltando com o vídeo, eu informo para vocês. Após 4 minutos mais ou menos aproximado de molho, que ela deu na etapa lavar, ela voltou a fazer a agitação. Quatro minutos de agitação. Acho que ela fica intercalando entre 4 minutos de agitação e 4 minutos de molho para estar realizando o ciclo. Daqui a pouquinho eu volto novamente. Só voltando agora que a lavadora agora ela deu uma agitação, ela deu um molho bem mais curto, foi um molho de 2 minutos. Vamos ver quanto tempo que vai ser a agitação nela agora.
como meu tempo de gravação tá quase terminando, tive que dar uma interrompida no vídeo, mas a lavadora fez mais 3 ciclos de agitação, aquele que havia mostrado anteriormente para vocês. Agora ela vai partir pro enxágue. Agora tá fazendo a drenagem da água. Daqui a pouquinho eu volto novamente. Após ela ter drenado toda a água, ela dá esses jatos em cima da roupa lá pelo fast filter para estar eliminando o resíduo de sabão que ficou no interior da lavadora. Agora ela vai começar a fazer o processo de centrifugação do enxágue. Diferente dos outros modelos, essa aqui ela começa bem lenta para distribuir a roupa pelo cesto da lavadora, e aos poucos ela vai aumentando a rotação da centrifugação. Como vocês podem ver, ela está aumentando o giro da centrifugação. Ela primeiro começa com a centrifugação dos 480 RPM, que seria do ciclo silencioso. Aí depois ela vai aumentando, que fica na faixa dos seus 750 RPM. A lavadora está parando. Ela dá esse jato de água porém lá internamente do fast fill. Para retirar caso tenha ficado algum resíduo no fundo da lavadora de sabão, ela retira nesse momento, antes e após a centrifugação do enxágue. Ela volta novamente
gente encher a lavadora. O que vocês estão escutando no fundo trabalhando é essa lave seca da LG. Aí conforme ela vai enchendo, lá no fast fill ela tá dosando o amaciante. Quando a lavadora enche, ela dosa automaticamente o amaciante. O meu registro não estava bem aberto, por isso que a lavadora estava demorando para encher. Mas agora ela voltou a encher o normal dela. Agora ela está empurrando a amaciante que ela tinha colocado para dentro da lavadora. Atingiu o nível, agora está fazendo a agitação do enxágue. A lavadora realizou um molinho nesse meio tempo ainda no enxágue também de 3 minutos e voltou a realizar a agitação. Após mais ou menos 3 minutos de agitação do enxágue que ela estava realizando, agora ela está drenando para fazer a centrifugação final. A lavadora agora começou a realizar a centrifugação. Essa é a centrifugação final. O procedimento é o mesmo do enxágue, ela começa bem centrifugando bem lentamente e vai aumentando o giro aos poucos.
Agora é o momento que ela vai aumentar mais a rotação da centrifugação. Qualquer outro barulho anormal que vocês estranhem ao fundo, essa aí que ainda está trabalhando. Ao meu ponto de vista, essa lavadora é muito silenciosa. Deixa eu fechar a tampa para vocês verem. Mal se escuta ela trabalhando. Deixa eu dar uma pausa nessa aqui que tá enchendo. Tem um barulhinho característico de qualquer lavadora. Lembrando que nenhuma lavadora tem como fazer o produto funcionar com a tampa aberta. Eu burlei o sistema de segurança de trava da porta para estar melhor mostrando a visualização do vídeo para o pessoal. Mas nenhum modelo tem como funcionar com a lavadora com a tampa aberta. Agora ela fica nessa centrifugação. Como ela está na centrifugação, ela fica centrifugando em torno de 7 minutos. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo e até a próxima.